O governo britânico evita usar o termo genocídio, já que se trata de uma classificação a ser determinada primeiro pela Justiça. Mas nesta quarta-feira, o primeiro-ministro britânico Boris Johnson não deixou de mencionar a possibilidade desse tipo de tragédia ter ocorrido em Bucha, na Ucrânia. Eu acho que é um Acho que foi muito importante que o chanceler alemão e outros líderes europeus terem sido capazes de agir tão rápido nas sanções à Rússia, vendo o que o presidente Vladimir Putin fez na Ucrânia, o que não me parece longe de um genocídio, não é de admirar outras respostas dos governos. E não tenho dúvidas de que a comunidade internacional, a Grã-Bretanha na linha de frente, estará se movendo novamente em sincronia para impor mais sanções e mais penalidades ao regime de Vladimir Putin. As possíveis novas sanções são uma reação à descoberta no último fim de semana de dezenas de corpos civis em Bucha, às portas de Kiev, após a saída das tropas russas. Na segunda-feira, o presidente americano Joe Biden disse que desejava ver um julgamento por crimes de guerra, mas considerou que, em princípio, não se tratava de genocídio. A ONU descreve genocídio como um crime cometido com a intenção de destruir total ou parcialmente um grupo nacional, étnico, racial ou religioso. Bom.